Tu tá vendo essa história? Tu tá vendo? Cala a boca, meu. Eu nem eu te pago pra ficar quieto. Tu tá vendo esse bagulho? E ela é sexo, você. Olha, isso vale pra você. Presta atenção, para de conversar. Não olha pro lado. Para, meuzinho. Olha, sexo sem camisinha não dá, mano. Não dá. Pega doente, para, meuzinho. Para. Meuzinho, tipo, tu não tem noção. Doença sexualmente transmissível é muito perigoso. Tem que usar a camisinha. Isso é uma... Para de imitar, meu filho. Cala a boca. Dá muito a sua opinião. Olha, você, presta atenção. Doença sexualmente transmissível não dá. Tem que usar a camisinha. Ouviu? Cara, eu acho que ninguém deve querer terminar tendo esses dois mongoloides, esses mocorongos banal aí que iam ter filho. Ou ficar doente. Aham, tá ligado, meu. Para, meu. Cala a boca. Bom, vou botar a camisa, você segura o reservatório, torce pra não ficar. E vai botando na cabeça e desenrola. Mas não nessa. É que na outra não dá pra mostrar. Então é isso aí. Esse é o nosso vídeo. Esse... Usa camisinha. Valeu. Cala a boca, meu filho. Chega. Ô, Vitória. Tá ligado, meu irmão. É agora. Agora a gente fica. Chega, meu filho. Perguntou no live porque a gente tava igual. Sacou, né? Marcos, meu. Cala a boca, meu filho.